Fala aí galera, como é que vocês estão? Tranquilos? Hoje é jogo rápido, eu vou mostrar para vocês aqui, dúvida de um inscrito, como ligar a lanterna de neblina traseira, hein? Olha a vinheta, deixe seu like, se inscreva no canal e vamos a mais esse vídeo aqui do mundo das SUVs no canal do Cristiano, que por acaso sou eu. Bom, a primeira coisa que eu tenho a dizer para vocês é que só essa luz de neblina acende, tá certo? Da esquerda. Essa daqui é apenas um refletor, ó. Ela só reflete a luz dos outros carros. Se você olhar, ó, ela é oca, tá vendo lá dentro? Enquanto que essa esquerda aqui, ó, ela tem uma lâmpada lá dentro. Eu vou ensinar pra vocês como é que você acende isso daí. Bom, aqui é muito simples, né? Com a sua chave no contato, você tem que estar no contato. Deixa ela aqui, acende a luz da bateria. Você vem aqui, acende o farol, tá certo? E aí você vem aqui embaixo, liga o farol de milha. Farol de milha, ele é esse primeiro aqui, da frente. E o de neblina é o segundo. Só que se você fizer isso aqui, ó, com o farol nessa posição, a sua luz de neblina não vai acender. Ou melhor, ela vai acender sim. Minha lanterna que tá queimada aqui. Mas ó, mesmo na luz de posição ela acende. Eu achava que não acendia, mas tá aí, ó. Só que o detalhe é, pra ela acender, não basta a gente apertar esse segundo botão aqui que é da traseira. Ó, se eu apagar o da frente, ela também apaga, ó, tá vendo? Então, ou seja, ela sempre vai acender junto com o da frente. Olha, ela só vai acender se o da frente estiver aceso. Você pode ter o da frente aceso e o de trás apagado. Essa situação também... Não pode ser, ó. Mas você jamais pode acender apenas a luz de neblina traseira. Por quê? Porque ela tem um bloqueio aqui. Ela só acende depois que você acendeu a luz de neblina da frente. Então é isso aí. Foi bem jogo rápido. Como eu falei, isso aqui é uma coisa simples, né? Mas é um detalhe que às vezes as pessoas se confundem. Eu mesmo me confundi. Eu achava que só acendia a luz de neblina com o farol baixo. Mas na verdade ela acende desde o primeiro estágio aqui do farol, né? Então é isso, ficamos por aqui com essa dica. Não perca, aqui no canal tem outras dicas também, como reprogramar sua chave. Sabe aquela luzinha do painel que não apaga? Eu ensino também aqui a apagar ela, desmontar o painel. Ensino tudo, cara, tudo que eu sei aqui. Tem vídeo, você pode procurar aqui no canal, o canal do Cristiano. É o canal com mais conteúdo aí sobre Chery Tiggo, eu diria, do mundo, tá certo? Tem muito conteúdo, muita coisa mesmo, beleza? Desde preço de peça, manutenção, quanto que gasta, combustível, como é que ela fica no gás natural, né? Que eu pus gás natural aqui. Tem tudo, galera. Absolutamente tudo, beleza? Então não perca. Clique no botãozinho vermelho aqui embaixo que diz inscrever-se. Deixe seu joinha. Que toda quinta, toda terça-feira, 5 da tarde, sai vídeo aqui sobre a Chery Tiggo, aí o mundo das SUVs, né? Esse quadro onde a gente fala sobre outras SUVs também que a gente sonho um dia comprar aí, beleza? Então, forte abraço, fiquem com Deus aí, até o próximo vídeo, se Deus quiser.